Compartilhe meu blog, clique na descrição dessa postagem, sobre avaliações e desempenho sob o ponto de vista dos colaboradores. É uma matéria do professor José Renato Sátiro Santiago, e ele aborda muito bem aí sobre como é difícil avaliar o funcionário e esse funcionário sentir sentir o respeito, aquele feedback. É uma matéria muito interessante, você vai gostar. Clique na descrição dessa postagem. Até mais!